Comecei a jogar CS2 recentemente. Não vou pagar R$74 para liberar a possibilidade de ter patente partiu Valorant. Hoje o vídeo vai se basear em basicamente um comentário feito por um dos inscritos aqui do canal. Bom, recentemente muitas pessoas vêm comentando o cenário do Valorant está caindo e possivelmente o fim do Valorant, porque não tem um campeonato 100% feito como o CS2, igual teve o Major PGL Copenhague, apesar que teve muitos problemas também. E recentemente o Counter-Strike 2 vem ganhando diversos novos jogadores e também perdendo alguns antigos. Todos os jogos estão ambos com dificuldades em algumas coisas. Todos os jogos estão operando normalmente. Mas esse comentário que o inscrito fez aqui no canal é muito importante para a gente comentar e responder perguntas de algumas pessoas. A primeira pergunta que eu quero sanar é por que que o Prime é tão caro do CS2 e se vale a pena ou não comprar. Bom, para quem não sabe, o CS2 Prime é uma das opções de comprar o CS2, tem e libera patentes, ranks e muitas outras oportunidades de games. Você dropa, libera o mercado, dropa skins, que para quem não sabe, quando você joga o Counter-Strike 2, você libera e dropa skins. Corrigindo, não é R$74 o Prime, é R$76 e alguns quebrados. Antes de continuar qualquer coisa, falar qualquer coisa, eu queria comentar com vocês sobre a nossa loja na Twitch, twitch.tv/dnxsgo1. Bom, galera, quando você vem aqui, ó, na loja, você tem que seguir o canal, tá bom? E é o seguinte, aqui tem o CS2 Prime de graça, tá bom? Tem 10 Primes lá na loja. Para você ganhar esse Prime, você só precisa assistir a live, você vai juntar seus pontos a cada 10 minutos. Se você for um sub, você ganha duas vezes mais. Farmar, juntar seus pontos, e você pode trocar pelo Prime, pelo dinheiro, pela forma que você achar melhor. A live do canal, rapaziada, é bastante interessante por conta desses modelos, tá bom? Que você pode ganhar o Prime de graça aqui do canal. Mas não vem ao caso. O que vem ao caso é a pergunta se vale a pena ou não a gente comprar o CS2 Prime, porque o comentário do irmão ali é aquele que ia pro Valorant porque não gostaria de pagar tal valor no CS2, tá bom? O CS2 Prime, você poder recuperar em alguns meses, acho que é um ou dois meses o valor que você investiu no Prime. Porque para quem não sabe, quando você compra o Prime, você dropa caixas, dropa skins, e com essas skins, basicamente, você pode vender e recuperar o valor em dinheiro real, entendeu? Então, isso é legal do Counter-Strike 2 fazer isso. Você pode comprar skins, etc, fazer diversas outras coisas. Eu acho que isso aí foi até uma jogada muito legal de marketing pra galera. Nenhum outro jogo te dá skins por jogar o jogo. Então, tipo assim, o CS2, basicamente, vale super a pena nesse quesito. O porquê que eu falo que é o fim do Valorant? Porque o Valorant, galera, é um jogo conceituado e um jogo bom, mas só que ele precisa fazer as coisas acontecerem. Para quem não sabe, recentemente teve um campeonato grande valendo uma boa premiação do Valorant. Só que, infelizmente, não tiveram players suficiente para manter esse campeonato, que foi feito uma desistência de ser feito no Valorant, e o jogo e o campeonato foi realizado no Counter-Strike 2, porque falta de times, entendeu? Mas assim, por que que eu tô falando isso, galera? O CS2, esse mês, e em diversos meses após o CS2 lançado, muitas pessoas declararam o fim do CS2. E pelo contrário, galera, em números, o jogo só vem crescendo grandiosamente. E eu tô surpreso com isso. Vou falar pra vocês que eu não tô surpreso, é mentira. Estou bem surpreso com isso, porque realmente, na minha cabeça, acreditava que o Counter-Strike 2 estava quebrando por questão de FPS, etc. E o canal da DxCSGO, galera, tem o maior prazer em trazer um conteúdo relacionado a FPS. Já trouxe diversos vídeos aí para vocês, deve estar passando na tela algumas capas aí que eu já fiz para vocês sobre o Counter-Strike 2 aumentando o FPS, mano. Então, tipo, a gente tem que ter entendimento que o jogo está no início, está em fase pré-beta, né? Porque já passou a fase beta, mas mesmo assim ainda o jogo foi lançado para o público em geral e ver e reportando alguns bugs, vendo como é que a comunidade se reage ao novo jogo competitivo da Valve. Mas é complicado, rapaziada, que nem o comentário do
cidadão aqui falou, muitas pessoas desistem antes de ter entendimento do assunto. E o entendimento que eu quis passar hoje nesse vídeo é que o CS2 suave para vocês ganhar skin para recuperar o dinheiro investido e muitas outras coisas, tá bom? Espero que vocês tenham um entendimento sobre isso, tá bom? E é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Um grande abraço para vocês. Valeu, falou e até a próxima.